Um videozinho curto aí, mas bem importante, né? Conforme vocês viram anteriormente, onde eu peguei no meu período de trabalho, peguei a caminhonete junto com meu cunhado, andamos 50 km, fomos ver um gado nos Aberdeen, né? Muito bonito, por sinal, mas era um golpe, né? Não era o que se esperava. Eu vou conversar com vocês. Não quero que esse vídeo passe 2 minutos, mas é pra gente ficar ligado nesse problema. Eu, como eu tô querendo comprar, eu sempre pesquiso muito na internet. Eu gosto de comprar coisa na internet. Então, eu achei um anúncio desse gado no LX, que já em Cacoal, Rondônia, é muito difícil se achar gado no LX. E entrei em contato com o cara começou a me conversar comigo, dando informações muito fidedignas do gado, de como que é e tal, e tal, e tal. Beleza. Só que esse cara já vinha conversando com um vendedor de gado há 15 dias. E tudo que ele perguntava pro vendedor falava pra ele. Aí eu caí na isca, que a isca estava lá na OLX com as imagens que o cara tinha mandado pra ele. E todas as informações ele passava pra mim. Só que eu suspeitei, achei muito estranho que ele não respondia. Não falava onde era a terra, não falava qual o nome dele, não falava se ele era de Cacoal. E queria que eu fosse lá ver esse gado, mas não falava quantos quilômetros que era. E eu fiquei com o pé atrás. Mas na hora que ele falou assim, eu vou pedir pro rapaz ir aí para vocês irem junto ver o gado. Agora que ele mandou a foto, é um conhecido nosso aqui da loja aqui. Aí eu fiquei mais tranquilo. Só que ele falou pro cara bem assim, ó, você vai lá, você mostra o gado, mas não fala nada para ele de negócio, né? E ele falou pra mim, o cara vai te mostrar, mas ele vai só te mostrar, você negocia comigo. Então deixou eu contra o cara, né? Essa é a ideia dele. E nós fomos lá ver o gado e tal. Só que, como eu fiquei com o pé atrás, eu falei pro cara: falei, pô, o cara queria que eu fosse ver esse gado aí, mas não falava nada, nada, eu fiquei com o pé atrás. Aí foi aí que o cara sentiu liberdade comigo e nós começamos a conversar, né? Aí fui lá, realmente vi o gado, gostei. Mas, aí ele falou assim: mas quanto esse cara passou? Aí o cara falou bem assim pra mim: esse gado eu conheço o dono. É do fulano de tal. Aí eu peguei e falei assim: mas não é o cara do WhatsApp? Não, mostrei a foto pra ele e falou: não, esse cara eu nem conheço. Aí eu falei, ué, eu também não conheço não. Daí começou a bater as mentiras, né? O cara falou que era meu amigo, falou que devia um dinheiro pra mim, e falou pro menino lá que tava mostrando o gado pra mim que não era pra falar de valor, ppp, papapá, papapá. Então, qual que é o problema? Principalmente no LX, se você for postar alguma coisa pra vender, nas fotos você escreve alguma coisa, vai lá e edita, coloca o seu nome, né? Por exemplo, Vinícius, coloca Vinícius Corolla 2015, beleza? Para a pessoa não poder usar a sua imagem, tranquilo? E eu vou mostrar aqui a conversa para vocês que nós tivemos no WhatsApp. E fique ligado, né? Tome muito cuidado, não marque encontro com pessoas assim. Você que trabalha com isso, tome muito cuidado. Uma coisa interessante, por exemplo, na hora de comprar gado, pega o CPF dele, pega um comprovante de residência, pega o cadastro no Idaron, né? Você que está vendendo, mexendo com um carro, também pega o CPF, não tenha vergonha de perguntar e não saia da sua segurança. Não marque encontro com uma pessoa que você não conhece, pede foto, pede CPF, documento com foto. Não tenha vergonha de pedir informações para você dormir com a consciência tranquila. É melhor você ser chato e dormir com a consciência tranquila do que você levar um prejuízo, né? Levar um prejuízo e ter depressão e não dormir mais tranquilamente. Vou mostrar aqui a conversa como é que foi. Eu sou o dono do Zaberdin. Já era mentira, né? Aí falou, ó, quantas cabeças, qual o seu nome? Beleza. Deixa eu ver o que eu mandei aqui, ó. Nossa, o áudio tá baixinho que nem eu tô escutando. Quanto você precisa? Vem dar uma olhada. Beleza, aí no caso, como que você pretende fazer? Você vende menos? Você só vende se for. Tá na onde o gado mesmo? É qual, mas no meu sítio é lá em São Miguel. Beleza, aí no caso, como que você pretende fazer? Eu perguntei onde é, ele não falou. Nunca comprei por quilo. Queria pra engorda, mas. Tem interesse? Tem. Como é que faz pra ver? Tá muito longe da cidade? É aqui em Cacoal mesmo? Como Perguntei é que pra faz? ele onde é, ele falou que é qual. Você tem mais foto ou vídeo aí? Qualquer coisa eu dou uma passada Zero aí nove na meia já. sua propriedade também pra dar uma olhada, né? Pra ver certinho. Falei, passa na propriedade. Ele pegava vídeo do rapaz e mandava pra mim. Falei, bonita. Quanto
Quando precisa ver? Passa pra mim onde fica, quantos quilômetros dá, ué, dependendo da Bahia hoje. Aí, ó. Não falou de novo. Foi de Cacoal. Aí, ó. Estrada boa e tal. E aí foi indo, foi indo, foi indo. Até que ontem, né? Eu acho que ele desconfiou. Eu falei pra ele, ó. Cheguei, né? Eu vi o gado. Falei pra ele segurar pra mim nesse áudio aqui e tal. Falei que queria ver e tal. Aí eu bloqueei ele de noite. Desbloqueei o cedo, não falou mais nada. Fico alerta. As verdinhas chegando, minha raçãozinha. A 104 tá ali, só de oi. Olha o colchão, ontem você não quis vir ver o colchão?